E nunca mais voltou. Ela sumiu, sumiu e nunca mais voltou. Me partiu. Gente, hoje eu vou gravar um vlog. Já é de manhã, já tô super atrasada, mais ou menos há 20 minutos. Que, ah, não, 30, 40 minutos de atraso, porque lá começa até começa 7 horas e já são 7h20, então. Querida, você tá atrasada. E eu não vou levar meu celular, porque eu não levo. Levo outro. E do outro eu vou falar pra vocês. Se a qualidade da outra qualidade não estiver muito boa, é porque é do outro celular. Tá joinha? Tá belezinha? Beijos. E agora eu vou pra escola, porque quinta-feira já vai entrar em greve, né? Felicidade, ó. Tipo assim, a escola já tá atrasada 1000 anos. Ainda falo o quê? Não, vamos entrar aqui em greve, né? Que é bom, né? É bom, né? Agora eu vou estudar. Vocês se veem, vocês vão se ver agora, pessoas de futuro. Pá! Com a lata da Coca. Deixa eu ter ela aqui. É, cheguei da escola. Cheguei da escola, já são 1h30. Eu vou tomar banho. Gente, minha mãe foi pessoalmente aquilo. Aquela família foi quando eu já tava vindo. É, cheguei atrasada, né? Sempre. Não, como sempre não. Cheguei super atrasada. Entrei lá na segunda aula. E entrei, estudei. Hoje teve 4 aulas, então. Teve dois trabalhos que foram de história, que eu terminei. E tá, tem um que é de biologia. Um de biologia que é pra terminar, que tá com ele lá. Deixa eu virar aqui pra cá. Bonitinho, faz pra... Então... Não tem pra... Ah, gente, eu tava, fui comprar uma Coca. Não compro Coca, não compro Fanta. Mas eu achei a minha Coca. Ui. Tá ao contrário pra vocês. Aqui tem Tereza. Opção, mas aqui tem o nome Tereza, que é meu primeiro nome, que eu não gosto muito, mas é meu nome, né? Eu já respondi numa tag pra vocês. Que eu esqueci. A tag é... Foi... É uma tag pra você se não conhecer alguma coisa melhor, parece. Alguma coisa assim. E tá vindo gente, peraí. Então, gente, eu vou usar... Vou tomar banho agora, né? Já que tá... Já que vai ser 2 horas. 2h30, mais ou menos. Tomar banho e vou usar o shampoo e o condicionador da marca Sofia Cosméticos, que eu ganhei lá no encontrinho, pra ver se é bom mesmo, e fazer uma resenha super mágica e vídeo pra vocês. Então vamos lá, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Beijos. Sempre mando beijo, né? Toda vez que eu finalizo algum trechinho desse vídeo. Adoro mandar um beijo. Vira áudio.
Ele está. Gente, aqui tá tão inchado. Não tem um negócio chamado papeira. Não sei que. Porque a pessoa fica aqui bem gorda. A pessoa. Gordo não, né? Inchada. Eu tenho que botar um negócio assim pra ela não descer. Mas ela só tá aqui do lado, então deve ser minhas amígdalas. Então, se daqui pra amanhã não desinchar, eu vou ter que ir no médico. Ou eu acho que porque eu comi carne de porco, eu tô com a reação alérgica. Então, mas eu tenho vontade de defecar, né? Né? E de vomitar bastante. Vomitei bastante de ontem pra hoje. Então, tá saindo tudo pra fora, né? E aqui tá inchado, gente. Eu mordo meus lábios. Aqui, não dá não pra ver, não. Meti um livro sem querer aqui na minha boca. Pá! Então, agora eu vou lá. Beijos, beijos. E fiquem... Ah, gente. Fiquem com a primeira trechinho do vídeo, do primeiro vídeo do canal que eu gravei. Ele saiu ontem. Até porque hoje é dia 14, né? Eu não sei quando esse vídeo vai pra vocês. Mas fiquem aí com um trechinho desse dia. Essa parte pra mim é super especial. Oi, oi, meninas. Aqui é a Lei. Gente, eu tô muito nervosa. Ó, tá processado. Já são 1 hora. O horário que eu disse que eu ia botar o vídeo. Eu escolhi essa capinha aqui, já que... Por aqui não tá dando pra escolher a capa. Mas tudo bem. Gente, eu tô tão nervosa. Ai. E vocês vão participar comigo nessa hora de eu publicar. Já rezei, já é tudo. Então vamos lá. Gente, muito obrigada também pelo 3.500 visualizações. Que venham muito mais, que a nossa família cresça muito mais. Muito obrigada. Eu tô fazendo isso por vocês e por mim, porque é um, tipo assim, é um momento maravilhoso na minha vida, que eu tinha parado por não conseguir, tá desanimada e tal, mas agora eu voltei com tudo. E é agora, gente, é agora, prepara. Close nesse momento. Ah, gente, já cozei aqui, ó. Coisa aqui, perguntas básicas, né? O primeiro. 1, 2, 3, já! Vamos lá. Esse já entrou. Que coisa aqui já entrou. YouTube lento, como sempre. Na. Vamos botar aqui meu. Você já aparece ou não? Vixe, Maria, peraí. Tá assim pra baixo, né? Eu tô todo digitando porque eu só tô com a mão, essa mão tá segurando vocês. Vocês. Aqui já entrou. Gente, já tem agora 26 visualizações. Meu bebezinho tá crescendo. Ah, já tá. Vamos um pouquinho. Olha aqui.
Deu 4 minutos e 28 segundos. Só que não tinha nada de errado. Gente! Tá no YouTube. Canal, eu deixei, voltei. Muito obrigada, menina. Agora eu só vou pra. Agora eu vou indo pro coisa, né? Fiz uma maquiagem bem simplesinha. Gente, essa máscara de cílios é azul e eu amo ela. Tipo, ela é vida. Já mostrei meu look aí vocês. Batom vermelhíssimo da Candice Berenice. Meio que vai estar tudo lá no blog. Se vocês quiserem essa reprodução dessa maquiagem. É super facinho. Vocês comentam aqui embaixo que eu coiso, certo? Então vamos assistir Cidade de Papel.
Oxi. The message was taken the wrong way. I believe that some alien life force sent down real life video games to attack us. That makes sense. We've never faced a threat like this before. In the video game expertise, these guys were champions back in 82. Sam Brenner, Pac-Man world champion. What's that? Ludlow Lamonsoff, master of centipede. Na minha opinião, tudo isso é milagre. Talvez você ganhe uma bolada na loteria, ou faça uma cesta no último segundo na final da NBA. Talvez você viaje para o espaço, se case com a rainha da Inglaterra. Eu vi que eu não tinha finalizado, porque estou editando o vídeo e só vim deixar com essa cara feíssima, limpíssima. Só vim dar tchauzinho para vocês, porque estou editando o vídeo, não tinha dado tchau, e aí isso é normal, né? Ia deixar, mas eu disse não. Gente, se você não me segue lá no Snapchat, segue lá, é o Lê Silva Vlog, vai estar tudo aqui embaixo, tá? Se você gostou, não se lembra, clique em gostei, compartilha, inscreve no canal, deixe seu comentário aqui embaixo, divulga para as amigas, segue em todas as redes sociais, se inscreve, lá no Snapchat, tudo, todas as informações estão aqui embaixo. Beijos, desculpa a cara feia, bye bye. Bye. Bye.